através da penitência, do jejum, da oração, da caridade, da prática sincera das virtudes cristãs, que na misericórdia infinita do nosso Deus possamos ter contemplados os nossos irmãos e irmãs necessitados do nosso apoio, do nosso auxílio, da nossa justiça. Rezemos pela conversão dos ricos avarentos e dos políticos corruptos. Rezemos pela conversão dos que destroem a natureza. Rezemos pela conversão dos que não permitem a ação de Deus em sua vida. Deus sempre conosco, Deus por nós, Deus entre nós. Que nós possamos sempre viver a graça da palavra de Deus, permitir que a eficácia desta palavra direcione o nosso viver. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. No próximo sábado, às 16 horas, se o tempo permitir, em frente à gruta. Se o tempo não nos permitir, na Associação dos Moradores, na nossa comunidade da Praia da Teresa. Convide aqueles que você tem condições, tem contato, e vamos juntos participar desta nova comunidade da paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, Magalhães, Laguna. Somos Igreja de Jesus Cristo. Queremos viver a graça da vontade de Deus em nós, recebendo e partilhando na intercessão da Mãe dos Navegantes e de São José, na intercessão de Santa Madre Teresa de Calcutá, dos anjos e santos de nossa devoção, as bênçãos, a proteção, a luz e a paz de um Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor. Oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio
toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro. Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus. Em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.